Wel, nós começamos eigenlijk fazendo les na via Microsoft Teams. Dus nós temos naturalmente e-mail-adresse, então nós temos log in na casa, então nós temos uma reação também no hobby, bom, tudo muito também está log in, nós temos na dansles na casa, então nós como docente sita na dance school, então com nosso laptop, então assim na nossa dance e dansles, então também no hobby, bom. Forma de así, actividad aquí. Es mucho en antoja que da que emes un energía en la casa. Sí, vos sabes, me estaba tan tiki worried, pero toch el bij hobby bon, mucho nanta echt give it them all, nanta schuifstoel, nanta make space, anto nanta bij full out. Y qué puedo decir mucho en Paco las na aquí continuando mirando con nosa de situación aquí. Wel, is dat een manier om hobby bom pakken fit, het is super leuk, nou sta hoe ze kan tikken aan hip, en to, het is super leuk, dus je wordt daar bored at home, dus doe mee, en to, zie, het is leuk. Dus we hebben quasi tour studenten aan, sorry, tour is aan die dance sensation, toch daar zie je participeren. Sí, hobby die naam, mis, sí. Dat is een paar kun noting laptop, maar nou sta binko alternatieven zijn aan, dus komt goed. Programa Bambaila, nos pora mire na Nos TV, un programa sumamente exitoso, cu diferente a baile. ¿Qué puedo contarnos ahora aquí de Bambaila, Paco, programación? Bom, Bambaila é um programa que nós começamos a gravar esse minuto, era ano passado, em 2020, e ideia atrás, e já estava mirando que estava tendo a situação de corona, com lockdown, para nós estar por manter tudo na casa, mirando que o Hopi estava indo digital, nós decidimos, why not, nós botamos um programa com na casa, muito na, e maior na que participar, por sinta o ac, de não ser confortável, participar, mover, que da feito, manter na mesa on. Qual é a reação que está com o programa aqui? Era que não estava bom mirando que a menina não não por bem cerca nós of que manter a social distance maneira nossa visa é distância social é tá great que não está sentindo incômodo em casa se tu ainda que tem vergonha de bailar publicamente é tá net bom porque mandem boa sala boa tala boa stool move boa coisa não então baila conosco mas nós por mira capítulo não com hopi bom movimento e bom música para trazer energia. Tá bem mais capítulo outra temporada que vou contar nós aqui. Sim, nós de Bambaila, por certo, tá a mim e quem é botar de vídeo na aqui que tá do nano e lesnang. Nós tá vai começar com um seguinte período, nós tá planeando essa aqui que me di. Não tem data concreto ainda, pero seguro posso de nós vi lo vai informar o pueblo, lo é informação também para que dia nós vai sacar a seguinte temporada. Uma palavra para esse nang que tá o nós for de casa agora aqui. Paco, ya, ¿cuán importante está para por baile? ¿Está expresando en una temporada difícil, ya, COVID aquí? Sí, seguro nos aconseja tu rende, de manera nos avisa a mí, quien avisa varios via mantener bo mes activo, mirando que tiene vibe de corona, nos avisa toma bo vitamina, nan, move más tanto que bo por soda, ese tour te ayuda para combatir también el virus, si bo han el mes, ando por mantener leo for de bo también. Ando yo rico DSD, seguro ahora lockdown back, o turcos va back normal, nos mucharán por seguir bien back school, ese está en la calle Italia 9, bo por llamarnos também para informação, 717-1529, nós temos Facebook page, nós temos Instagram page, nós temos website DSD, qual está dancesensationbonaire.com, tudo isso aqui não vou por subir, check nos, like a page, subscribe, follow, então vou por arranhar diferente informação.